pessoal, tudo certo? Eu sou o Donatello e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Minecraft, galera. E hoje é trollagem, mano. Vocês adoram trollagem, então já deixa o likezão aí pro Dona, que eu sei que vocês vão curtir demais, beleza? E aí que tá, galera, deixa eu explicar pra vocês, ó. Eu vou chamar ela pra vir nesse mapa aqui. Esse mapa parece ser um mapa normal do Minecraft. Porém, quando fica de noite, né, ou quando chove, que deixa o dia bem escuro, olha só, eu vou colocar aqui Time Set Night, né, que é pra deixar de noite, e dá uma olhada nos mobs do Minecraft, galera. Todos eles ficam extremamente assustadores. Olha essa ovelha, mano. É muito assustador. Então ela não vai saber de nada disso, e eu quero ver a reação dela nesse vídeo, beleza? Então, galera, deixa o like, se inscreve aí embaixo e também comenta se vocês querem que eu trolle mais a minha irmãzinha. Ela não sabe de nada disso, então vamos que vamos. Eu vou chamar ela pro mapa e vamos ver a reação dela. Muito bem, galera, já chamei a minha irmãzinha aqui e tá lançado o desafio. Na verdade, nem ela sabe ainda, mas hoje, Sofia, você tem um desafio de descobrir o segredo no qual esse mapa esconde, mano, que você tá jogando agora. Ai, meu Deus. Eu já quero até ver. Vai ter terror, né? Vai ter susto. Não vai ter susto, mano. É um segredo. É um segredo, tipo assim, bem diferente, tá ligado? De todos os mapas. Porém, é você que vai ter que conseguir desvendar, entendeu? Então, já pode continuar andando. Já pode começar andando aí. Já posso? Já pode andar. Eu acredito que o segredo não esteja dentro dessa casa, tudo bem? Essa casa aqui, ela só vai te levar pra fora, beleza? Vamos ver. O segredo do mapa estar aqui fora, minha querida. Olha só, repare bem em tudo, nos mobs, em tudo, mano. Vê o que tem diferente. Não tem nada de diferente, né? Por enquanto. Aparentemente é uma vila normal. Uma vila normal do Minecraft. Aparentemente uma vila normal do Minecraft. Porém, ela esconde o segredo mais tenebroso de todos, Sophie. Tenebroso? Tenebroso não é terror? Não, é tenebroso, tipo assim, é aquele negócio que fala, caramba, que negócio que é esse, tá ligado? Já quero até ver, hein? Vamos ver o que tem dentro dessa casa aqui. Vai dando uma explorada aí, porque você viu que é bem grande, tem até ali pra frente. Vai olhando aí que eu já volto pra ver se você encontrou alguma coisa, beleza? Então tá. Muito bem, galera, mutei aqui no Discord. Começou a chover, galera, quando chove, as pessoas se transformam. Deixa eu desmontar pra ouvir ela. Você já ouviu alguma coisa, Sofia? Ouviu alguma coisinha aí? Gente, eu ouvi um barulho aqui de lobisomem, sei lá, um rugido, sei lá o que é isso. Barulho de lobisomem? Como assim? Irmão, socorro! Irmão, pelo amor de Deus! Irmão, sangue de Deus, eu tenho poder, irmão, o It aqui, irmão! O que que tá acontecendo, Sophie? Um monte de palhaço com balão aqui vermelho. Eu lembro que em um filme passava isso. Eu acho que o nome era It, irmão. Eu vou morrer. Ajuda, Herelp. Ah! Eu vou morrer. Calma, Sophie, peraí, mas eu não tô entendendo nada, mano. Como assim? O que que aconteceu, fi? Ai, espera, eu vou me esconder aqui, vou me esconder. Eu tô aqui, eu tô atrás de você, olha aqui. Ai, que susto. Foi assim, né? Eu tava aqui procurando nessa casa um monte de coisa. Porque você falou assim, tem que procurar um segredo. Eu falei, não, eu vou achar esse segredo e vou falar pro meu irmão. Daí eu saí do lado de fora da casa e eu vi um moço. Cadê? Vem cá, me mostra ele. Cadê? Tá. Ué, aqui, ó. Tá tudo normal aqui no Minecraft, mano. Ah, não. Tinha bem aqui nessa frente aqui, ó, na minha frente, nessa frente, tinha um moço com um balão. Mano, talvez, tô falando. Eu acredito que você esteja chegando perto de desvendar o segredo, Sophie. Ai, meu Deus. Aquele bicho é um segredo? Não, eu não sei, eu não faço ideia, mas ó, você já viu essa casa e viu que não tem nada. Se eu fosse você, eu seguia mais pra frente lá, que pode ser aonde tem um segredo maior, mano, lá naquela frentona lá. Ah, então eu vou lá. Tá bom. Muito bem, mutei, galera, mutei aqui. Mano, começou a chover do nada, nem fui eu que quis chover, velho. Eu tive que desmutar rapidão pra ver a reação dela. Mas, aí que tá, mano, ela já teve a primeira impressão. Eu vou encher de mob, galera, assustador, ó. Por exemplo, os mobs assustadores. Ela tá ali, quase que ela viu. Os mobs assustadores parecem mobs normais do Minecraft, tá, galera? Até que fique de noite. Eu vou colocar as ovelhas aqui, porque as ovelhas... Ela nem viu, mano. Cara, ela nem viu eu colocando a ovelha na frente dela. Mas enfim, ó. Beleza, ela tá lá. Agora eu vou dar um time set night. Aproveita que ela tá dentro de uma casa. Vou desmontar e vou ficar quietinho, galera. Vamos ver. Sophie! Oi! O que que você tá paradinha aí, mano? Eu tô procurando aqui, né? Eu achei um negócio ali no chão. Falei, acho que é isso. Daí eu vi, era sujeira mesmo. Era... Que barulho foi esse? Oi, irmão, foi esse barulho que quando apareceu aquele cara lá com bexiga, eu vou morrer.
Eu não tô ouvindo barulho nenhum, mano. Pior que é verdade, não tô ouvindo barulho nenhum. O que que tá acontecendo aqui, hein, mano? Ai, meu Deus do céu. Socorro! Socorro! Ai, meu Deus! Do... Ai, meu... Cadê um lugar pra me esconder, pelo amor de Deus? Olha atrás de você, sua velha, essas ovelhas. Não dá nem pra pegar no microfone dela, não dá nem pra pegar ela gritando. Sof, não, tá bom, peraí, mano, calma. Respira, o que mano. O que aconteceu? Cara, você tava gritando tanto que não tava nem pegando no seu microfone, velho. Gente do céu. Que filha. Ai, meu Deus do céu. Ó, aí que tá, Sof, mano. Ó, basicamente isso aqui tudo é uma trollagem. Eu te chamei aqui, não tem segredo nenhum do mapa. A única coisa é que, tipo assim, ó, se eu deixar de dia time 7-1, os mobs voltam ao normal. E se eu colocar time 7 night, ó, o que acontece? Meu Deus, que legal! Quando fica de noite, basicamente os mobs, galera, eles ficam desse jeito, tá ligado? Olha lá. E tem muitos. Olha essa galinha aqui, Sophie. Olha isso. Eu vi a galinha. Gente, olha que galinha. Meu Deus, que medo. Sai de perto, hein? Senão eu vou dar um soco em vocês. Olha o Creeper, Sophie. Eu tenho uma mão e não tenho medo de usar, hein? Você se distancie de mim. Quer ver? Eu vou colocar um... Lembra da raposinha? Você acha a raposa bonita, né, Sophie? Óbvio, né, gente? Fofinha, bichinho fofinho, lindinho. Agora olha ela nessa versão. É, gente, isso aqui é uma raposa mesmo? Vocês têm certeza? É pra ser uma raposa, né, mano? Parece o Venom, né? O Venom, é verdade, lembra um pouquinho o Venom. Ó, se liga esse daqui, é a abelhinha, mano. A abelha do Minecraft todo mundo acha bonito, tá ligado? Mas olha essa abelha aqui. Meu Deus, gente, se eu visse um negócio desse à noite no meu Minecraft, eu chorava. Meu Deus do céu. Olha o golfinho, mano, eles deixaram o golfinho, a coisa mais assustadora de todas, olha isso. Meu Deus, o bichinho mais lindo de todos. Meu Deus. Até o slime, olha o slime, só ficou que ele é mais assustador. Meu Deus do céu. E esses barulhos, tá ouvindo esses barulhos, véi? Sim. Olha o Enderman, como que ele fica. Meu Deus do céu! É, Surf, mano, mas nossa, e aí? Que você achou da pegadinha, Surf? Eu achei muito legal, viu? Mas eu quase morri do coração, eu só não gostei dessa parte mesmo. Mas o resto, ó, top. Enfim, galera, mano, ó, deixa o likezão aí pra me trollar mais a minha irmãzinha. Ela realmente não sabia de nada, mas eu trollo tanto ela, porque já teve vários vídeos no canais aqui de eu com ela e tudo mais, e eu trollando ela, e era sempre de terror. E você já até sabia, né, Sophie? Não, quando você falou, tem que achar um segredo, eu falei, vai ser de terror, com certeza vai envolver alguma coisa... Tenebroso. Ai, meu Deus. Galera, deixa muito like aí que eu vou trazer mais vídeos trolando a minha irmã. Mas é isso, o videozão vai terminar por aqui. Um beijão, até a próxima. Valeu, falou e fui.